aí, por um acaso sabe por que no São João tem fogueira? Não? Então fica aqui comigo que vamos descobrir a lenda da fogueira. Vamos lá? A lenda da fogueira de São João. Você sabe o que é uma lenda? Lenda é uma história contada há muito tempo que possa ter acontecido de verdade ou foi só imaginada. Vamos usar a imaginação para ouvir a lenda da fogueira de São João? Reza a lenda que Maria, mãe de Jesus, gostava muito de visitar sua prima Isabel. Quando Maria descobriu que havia um bebê em sua barriga, foi visitar a prima Isabel, que também estava grávida. Então, Maria disse: Como moramos longe uma da outra, não vou saber se o bebê já nasceu. Então Isabel disse: Vamos fazer um combinado. Quando ele nascer, mandarei acenderem uma fogueira bem grande, perto do moro, para que veja da sua casa. Algum tempo depois, Maria viu lá de longe, em uma montanha, uma fogueira bem grande e disse: Nasceu o bebê da prima Isabel, vou lá visitar ela. Quando Maria chegou na casa de Isabel, logo perguntou como seria o nome do bebê, e ela respondeu. João Batista. E Maria disse: Que nome lindo! Vamos comemorar esse dia 24 de junho, nascimento de São João. Agora, eu desafio você a perguntar para algum adulto como era afinal o São João na sua época. Pergunte quais eram as comidas típicas e como acontecia a festa. Estamos muito curiosos e quem puder, envie pra gente no e-mail de contato aqui na descrição do vídeo. Estamos muito curiosos. Até a próxima!